Mas Mas antes, antes, duas letrinhas aí que fizeram eu que gravo só muita design, e algumas gravo assim coisas em casa. Our last video from this month, right? We are in June already, right? And today is the last week of June. So we're gonna learn a little bit about grammar articles, all right? Então, espero que vocês curtam. Eu sei que às vezes esse assunto é um pouco chatinho, né? Porque nem todo mundo gosta de estudar gramática, mas é importante, super importante, né? Acho que a gente precisa saber, entender, né, o porquê que a gente tá falando dessa forma, porquê que as pessoas falam dessa forma, enfim, porquê que tá escrito assim. Então, é super importante estudar gramática, né? Eu, particularmente, gosto bastante, já falei isso pra vocês algumas vezes, né? So, let me drink some water. Então, eu peguei esse assunto pra gente ver hoje. Grammar articles. Vamos só relembrar algumas coisinhas, né? Os artigos que a gente vai ver é o a, an, and the, ok? O a e o an, né, é o um ou uma. E aí, quando é que eu vou utilizar? Quando eu estiver falando, tem algumas situações assim que a gente poderia descrever, né? Eu vou falar só algumas bem briefly aqui para vocês, para não tomar também tanto do tempo, que eu acredito que é um assunto que não é difícil, né? É um assunto fácil. E então, por exemplo, assim, se eu vou dizer, ela é uma arquiteta. Então, antes de profissões, eu utilizo o artigo, um ou uma. She is an architect. She is an architect. Ela é uma arquiteta. He is an engineer. He is an engineer. É, então, eu usei o AN, porque a palavra próxima, né, ela inicia com uma vogal, engineer or architect. E ela inicia com vogal e tem som de vogal. Né? Então, eu uso o AN nesse caso. Se fosse com consoante, eu colocaria o A. O artigo the, que é o indefinido, né? O, a, os, as, né? No português. No inglês é o the, né? Então, eu vou utilizar para tanto para singular quanto para plural. E o A ou a N, né, é um ou uma, né? E aí vai depender da próxima palavra na minha frase para eu optar pelo A ou a N. So far, so good? Easy peasy? All right. Então, por exemplo, se eu estiver dizendo feche a janela, tá? Qual desses artigos eu vou utilizar? A, an, or the? Tá? Close the window or close a window. Feche uma janela ou feche a janela. Right? Close the window. Can you close the window, please? Can you close the door, please? Right? E os exemplos anteriores que eu falei para vocês? He is an engineer. She is a teacher. He is a doctor, right? Antes de profissões, eu também uso um ou uma, ok? Ok, perfect. Então, eu peguei um diálogozinho aqui, que é isso aqui? Acho que é uma carta. E aí, tem algumas lacunas pra gente colocar os artigos, né? Então, a gente vai ter a opção de colocar o artigo a, o an, o the, ou nenhum, ok? Or no article.
Então, assim, eu vou ler a cartinha com vocês, vou colocar aqui para vocês acompanharem comigo. Let me drink some water. Para vocês acompanharem comigo, e aí a gente vai preencher as lacunas com o artigo que tá faltando ou não. Alright? So, hi, Carola. Eu primeiro vou ler sem os artigos e depois a gente tenta colocar eles ali, ok? So, hi, Carola. Thanks for your email. I would really like to write to you. I would really like to write to you and practice my English. I'm a student at Buenos Aires University. It's biggest university in Argentina. I'm studying medicine. I live in Buenos Aires with my grandmother. My mother's mother, because my family live in a small town quite far away. But I go home at weekend. I love listening to classical music, and last week I went to amazing concert at Opera House here, ok? Então, assim, bem passando por esse e-mail aqui, né? Agora eu vi que é um e-mail. Ela já diz no início ali, né? Hi, Carola, thanks for your email. Obrigado pelo seu e-mail. I would really like to write to you and practice my English, né? Ela gostaria de escrever e praticar o inglês. Por isso que ela tá escrevendo ali pra amiga. E aí, vamos primeiro completar com o artigo, então, antes da gente ver o que que o e-mail todo diz. Então, I'm, or I am, né? A gente sempre usa da forma contraída. I'm, student at Buenos Aires University. Que nem da profissão também, eu sou uma estudante. I am a student at Buenos Aires University. It's biggest university in Argentina. Então, o que ela quer dizer aqui? Que é a maior universidade na Argentina. Então, eu não vou usar o um ou uma, eu vou usar o the, né? It's the biggest university in Argentina. All right. I'm studying medicine. Eu estou estudando medicina. Faria sentido colocar um artigo aqui? Eu estou estudando a medicina, ou estou estudando uma medicina? No, so there's no article. I'm studying medicine. I live in Buenos Aires with my grandmother. Eu moro em Buenos Aires com a minha avó. I live in Buenos Aires with my grandmother. E ela tá dizendo com quem ela mora. My grandmother, my mother's mother. É a mãe da mãe que ela mora, né? Também não teria por que colocar artigo ali, né? So, number four, there's no article. So, I live in Buenos Aires with my grandmother, my mother's mother, because my family live in... Porque a minha família mora numa cidade pequena, que fica longe, né? So, because my family live in a small town, né? Então, aqui vai o artigo, ela está se referindo a uma cidade pequena. Ela quer dizer que é uma cidade pequena. But I go home at... Ela vai para casa nos finais de semana. So, I go... Não tem artigo aí no meio. I go home at the weekend. I go home at the weekend.
Eu vou para casa nos finais de semana. I love listen to classical music. Also, there is no article. Eu amo escutar música clássica. I love listening to classical music. And last week I went to an amazing concert. Ai, eu já li com o artigo ali, né? E na última semana, ela foi a um concerto, né? E ela disse que, foi um amazing concert. Foi amazing, né? Foi algo maravilhoso, espetacular. And last week... Então, o número 9 ali não vai, artigo também. And last week, I went to an amazing concert. Eu fui a um concerto... maravilhoso, espetacular, né? Que foi aonde, né? Foi na Opera House. Então, como também eu tô me referindo a um lugar específico aonde foi, né? Last week I went to an amazing concert at the Opera House here. Né? Então, o último ali também leva o artigo. All right? Ok. So far, so good, guys. Então, essa próxima atividade que a gente vai fazer aqui, a gente vai praticar um pouquinho mais sobre coisas que a gente gosta, sobre hábitos e tal. Então, é interessante também a gente, né, escrever ou pensar antes do que a gente gosta, né, praticar com alguém. So, think of three kinds of food you love. Pense em três tipos de comida que você ame. Think of three kinds of food you love and one you don't like. Então, pense em três que você goste e uma que você não goste. Think of three things you sometimes do on Saturday evening. Três coisas que você faz no sábado, final de tarde. Three things you always have in your bag or pocket. Três coisas que você sempre tem na sua bolsa ou bolso. And three things you do first thing in the morning. Três coisas que você faz primeiro de manhã. And three things you did last night. Três coisas que você fez na noite passada. Things human usually like doing, but men don't. Três coisas que mulher normalmente gosta de fazer e homem não. Que mulheres gostam de fazer e homens não. Three jobs you would like to do, and one you wouldn't. Então, três tipos de trabalho que você gostaria de fazer e um que você não gostaria de fazer. Three things men usually like doing, but women don't. Três coisas que os homens gostam, que os homens normalmente gostam de fazer, mas mulheres não. Então, isso aqui é bem legal para vocês praticarem, escreverem coisas que vocês gostam de fazer. Pensem na rotina, como é que é meu sábado, o que eu faço no sábado, o que é legal de fazer no sábado, né? O que eu gosto de fazer no sábado. E vão escrevendo e praticando, montem as frases de vocês. Isso aqui é uma maneira bem legal da gente praticar e colocar em prática, né, o que a gente está aprendendo. So, let me talk about my things, okay? Things I like to do. So, I'm not gonna say all the things, but I'm gonna say some. Three things I did last night. I taught English. I had dinner. And I watched TV, right? Eu ensinei inglês, eu jantei e eu assisti TV. I taught English. I had dinner and I watched TV. What else? Three kinds of food you love and one you don't like. Three kinds of food
I love pasta. Yeah, I love lasagna pasta. I love, what else? French fries. I know it's junk food, but I love potato. Anything with potato, I love. And one thing I don't like, one kind of food I don't like spicy food. Né? Comida apimentada, muito apimentada, eu não gosto. I don't like spicy food. Things you always have in your bag or pocket. I always have in my bag my cell phone, sunscreen, protetor solar, and what else? Credit card. Yes. Okay. Thank you so much, guys. I hope you enjoy it and practice those exercises. Okay. Thank you so much, and I'll see you next week. Bye bye.